Yeah, I'll die killing. Ah, você é o vermelho? Ah, então tô indo aí. Pegar material. Na onde? Ah, eu sei fazer essa dancinha. Não, essa não, a outra. Cadê o suco gube? Cadê o suco gube? Cima da casa? Tem cara vindo aqui. Eu ouvi barulho de avião. Eu acho que tá longe. Oi, né? Que? Um Scar? Caramba, Scar dourada? Vamos. Só dá vontade de tirar aqui. Você vai subir? Nem eu, cara, é louco. Olha, o cara é louco. Oito. Sua Jiggle? É, a Jiggle é bem melhor. Ela é boa pra quebrar a construção. É, bom também. Caramba, e pior que eu não vi não, hein? Eu vou ficar procurando, eu vou ficar procurando pra você. É, pega tudo mesmo? Eu digo. E pior que eu matei os quatro. É, eu matei tudo. Quanto é seu recorde de kill? É. Caramba. Meu é... Sim. Meu é seis. Você faz vídeo? Eu faço vídeo. Eu fiz um primeiro vídeo, mas só que não deu certo. Daí eu tô esperando meu pai a negociar lá pra mim conseguir fazer um vídeo. Ó, esse baú é meu. Ui. O quê? Aham.
Meu pai já fez dois vídeos do de Call of Duty. Ele ganhou 9 likes. Ele fez um monte de coisa lá. Ele fez um monte de coisa. Você tem bastante bala de M4? Você tem bastante. É o cara do avião. Me dá bala de M4? Olha o cara. Eu só tô com 25. Ah, eu pego ali. Matei. Tem vira-vira. Caramba, 12. Caramba. Também tô. Ou leva o quê? Você não sabe. Tá. Ah, isso eu não sei. Ei, pior que eu vou levar kit full. Vou levar dois kit full pra gente. Tô, já tô com essa energia aqui. Ah, então... Não, não precisa não, tem 200. A gente tá boa, né? É só você me convidar que a gente mete a bala. Caramba, se eu matar mais um, eu passo o recorde. Tá bom. Ela sabe jogar? Qual que é o artigo dela? Isso é muito ruim. Caramba, eu fiz coisa. Eu fiz merda. Eu vou pegar um avião ali. O que eu pego? É ruim. Caramba, o cara aqui. Ali, olha. Caramba, é um squad inteiro. Um squad inteiro. Ui, quase que acerta, hein? Ui, deu. Tirei todo o shield dele. Tirei todo o shield de novo. Tirei todo o tudo do lobo. Ai, matei o lobo. Matei o lobo. Eu dei o lobo. Te protegi. Cuidado, hein? Olha, 12 nova aqui dourada. Você quer? 12 nova dourada.
Matei um! Eu matei o lobo! Eu matei o lobo! Na onde? Sai daí, tem vira-vira aqui, tem vira-vira aqui! Aqui dentro, aqui dentro! Onde eles são? Onde eles são? Tá aí dentro! Ah, é melhor pegar vira-vira e vazar. Acho que não. A gente? Ou essa gente? Caramba, tão lutando, tão lutando, tão lutando. Tão lutando de cima e de baixo. Ai, gente, lá do outro lado. Ai, quase! Quase! Eu acerto uma bala. Lá do outro lado. Ai, passei o recorde de tiro normal. Tem cara voando. Pode ficar voando aqui. Caramba! Passei o recorde de kill, meu irmão. Convida aí!